povo tá chegando. Alexandra, bom dia. Bom dia, bom dia. Sandra Soares, bom dia. Bom dia. Eu vi que a Alexandra postou aqui no grupão o link da live. Obrigada, Lê. Obrigada, sempre atenta e cuidadosa, Alexandra. Vamos esperar o pessoal chegar. Você que já chegou, se puder compartilhar, nós agradecemos muito. Sandra Cassetari, bom dia, lindezas. Bom dia, Sandra. Ó, nós ainda estamos fazendo troca no dia de hoje, tá? Então, pode continuar aí que no final da live vai ter troca. Elisângela Rosa, bom dia. Thalita Mello, bom dia. Deise Azevedo, bom dia. Bom dia. Adélia, bom dia. Bora pra mais uma delícia. Bom dia, Dé. Dé, obrigada pela janta, hein? Renata Tava Ferreira, bom dia. Bom dia, Rê. Galera, mais uma live, mais um dia bem bacana. Hoje nossa live é ainda, né, Dia das Mães, especial Dia das Mães. Nós temos essa, ainda vamos ter semana que vem, segunda-feira, nós temos duas lives, umas 17 horas e umas 19 horas. Vamos conferir aqui. Exatamente, vamos ter coração lapidado e vamos ter brigadeiro mãe te amo, para você fazer aquela caixinha linda, né? A dica de como dispor o brigadeiro na caixinha para não ficar feio. Esses dias eu vi uma caixinha aí que a disposição tava, ela foi feita de uma forma tão errônea que assim, você tinha que se esforçar para ler mãe te amo, né? Ficou bem estranha mesmo. Acho que eu nem te mostrei, Bruna, depois eu te mostro. E, então, é importante que você tenha mesmo essa, saiba, né, como fazer essa disposição. E a gente vai te ensinar isso na segunda-feira, tá bom? Então, mais uma live hoje, live Mavalério. Mavalério, todos vocês sabem, né, ou ainda não, mas enfim, faz parte do grupo Dr. Otker. Dr. Otker dispensa comentários, né, e nós trabalhamos com produtos de excelente qualidade. A Mavalério, ela é líder no mercado, com confeitos. E tem um confeito que eu amo e agora pro Dia das Mães a gente usa muito. Mostra aqui, Bruno, por favor. Olha aqui, esse confeito de coração. Olha que coisa mais delicada. Aliás, quando voltarem, né? Anota essa dica aí. Quando voltarem os casamentos e tal, muita gente usa esses coraçõezinhos para distribuir para os saquinhos, para os convidados, para jogar, né? Na noiva, na saída dos noivos, na saída, ou quando eles chegam no salão, os coraçõezinhos são feitos com esse coração da Mavalera, tá bom? Tem gente aí, Bruna? Silvana Fongaro, bom dia, amo você e seu trabalho. Bom dia, Silvana. Seu trabalho é maravilhoso, São Marcos, Rio Grande do Sul. Muito obrigada, Silvana. Se você puder compartilhar a nossa live para que mais pessoas aí do Rio Grande do Sul possam nos acompanhar, eu agradeço de coração. Gisele Santos, bom dia. Maria Ângela Martim, bom dia. Bom dia. Graça Torres, bom dia. Que Deus abençoe sempre vocês. Amém, Graça. Cristiane Francisco, bom dia, sua linda. Bom dia, Cris. Margarete Marotti, bom dia. Oi, Margarete, bom dia. Andréia Sanches, bom dia, meninas. Bom dia. E a Eloá falou que pra ela o som está baixo. Eloá, dá uma conferidinha no seu celular se o volume tá no máximo. Mais tá? Alguém aí tem... Se mais alguém tiver com esse problema de som, avisa que a gente aumenta o volume aqui. Eu falo muito alto, naturalmente. Então, às vezes, eu me policio pra baixar minha voz, porque... Senão depois eu tomo bronca, né? Porque eu falei muito alto. E aí a Bruna fala, mãe, tá muito alto, tá muito gritar. E eu mesma, né, assistindo a live depois, falo, meu Deus do céu. Mas se tiver baixo pra todo mundo, a gente aumenta aqui um pouquinho, tá bom? Então, a gente vai dar início na nossa live de hoje. Hoje nós vamos fazer coração recheado, vamos falar de várias coisas. Antes eu já queria te deixar um recadinho aqui.
Para você, terminando essa live, entra no meu canal no YouTube, tá? Débora Prazari. Todas as nossas lives estão salvas no canal. Todas as nossas lives estão salvas no canal. Então, se você perdeu a receita do brownie, tem no canal. Perdeu a receita do brigadeiro, tem no canal. Perdeu a live de como fazer, tem no canal. Todas as nossas lives estão salvas no meu canal do YouTube, tá bom? Então, eu conto com vocês. E já queria muito, né, agradecer a todos que estiveram conosco ontem à noite aqui. Nós estamos com um número recorde de visualizações. Meu muito obrigada a todos vocês, né, pelos compartilhamentos, comentários e visualizações, né? Nós sabemos que mundo corporativo é isso, a gente vive em função de números, né? E com a gente não é diferente no nosso ramo. Então, eu preciso muito mesmo que vocês compartilhem essa live para que mais pessoas possam ver e para que a gente possa continuar a desenvolver esse trabalho junto a Mavaléria e Doutor Ótica. Bom, nossa live de hoje é pelo nosso cliente D'Amico Festas. A D'Amico fica na rua Jurubatuba, 1096, no centro de São Bernardo. Gente, a loja tá um show de embalagem de produtos para o Dia das Mães, tá? Então, venha visitar a loja, venha fazer uma visita pra gente aqui. Aqui na D'Amico é onde eu dou todas as minhas aulas praticamente, tá? Maio, a nossa agenda já está disponível, tá? Então, se você precisar, agenda de aulas presenciais na D'Amico. E nós temos já 53 cursos online prontinhos para você, tá bom? Semana que vem, não na outra, nós vamos gravar o nosso 54º curso e vai ser um curso show. Já já eu mostro para vocês, porque a gente vai usar uma pecinha aqui na nossa live de hoje. Tudo certo, Bruno? Carol Melo, bom dia pro oi, Bruna. Dia, Luciana Carol. Azevedo, bom dia compartilhado. Obrigada. José Carlos, bom dia, Débora. José Carlos Rodrigues? Sim. Zé, beijo pra você, meu primo. Zé, beijo pra você, pra Luzia, pros meninos. Nair Kiyoko, bom dia, Débora Corazari, CTC Mavaléria e equipe. Ando sumidinha, mas sempre que consigo dar uma fugidinha e acho uma área com internet, venho correndo compartilhar as lives, tanto sua quanto de todos os culinaristas. Muita gratidão, beijos. É verdade, a Nair tá sempre correndo pelas nossas lives. Muito obrigada, viu, Nair? Camila Noffs, bom dia, cheguei. Jocélia Santos, bom dia. Bom dia. Jaqueline falou que o som tá ótimo, Camila. Obrigada, também. Obrigada. E Alcum, bom dia, querida. Bom dia. Graça Torres, fiz agora coração rendado, você é 10. Ai, que legal. Marca a gente, Graça. Posta aí, me marca, marca o CTC. Paula Mendonça, bom dia. Edilaine da Silva, bom dia. Zenaide Del Lago, bom dia. Bom dia, Zê. Beijo pra você. Obrigada por estar aqui. A Zenaide é nossa super culinarista também, ali na região do Tatuapé. Então, põe aí, Zê. Você tem live por esses dias, coloca aí pra gente. Bom, tudo certo, filha? Podemos começar? Então, hoje nosso tema, coração de colher, tá? Então, nós vamos começar a preparar o nosso recheio, tá? Porque eu já tenho uma casquinha pronta, aí eu preparo uma casquinha e uso o que tá pronto. Para fazer nosso recheio, no post que eu fiz de divulgação da live, eu coloquei a receita super simples. Leite condensado, creme de leite e pó para sobremesa. Hoje nós vamos usar no sabor morango da Mavaléria. Esse pozinho milagre aqui, ó, tá? Esse pó nós temos em 4 sabores. Limão, morango, maracujá e frutas vermelhas, tá bom? Então você pode escolher um dos 4 sabores. Esse pó ele é perfeito para saborizar, ele só não deve ir ao fogo, tá? Então quero fazer um brigadeiro. Faça um brigadeiro branco, desliga o fogo e acrescenta o pó, tá bom? Mas esse cremezinho que eu tô fazendo, ele é fantástico. E se você quiser transformar isso num recheio para bolo, você prepara como eu vou preparar e depois acrescenta chantilly batido até chegar na consistência que você deseja. Márcia Aparecida, bom dia, sou chonada por você. Obrigada, Márcia, querida. Silvia Helena, bom dia, professora. Bom dia, Silvia. Valdirene Bastos, bom dia, Débora e Bruna. E Paulinha Santos, bom dia. Bom dia a todas e a todos. Gozado, né? Eu não sei se ele tá aí ainda,
Mas o Zé Carlos, ele sempre foi a nossa referência como primo. Primo que todo mundo respeitava, né? E ele foi meu primeiro professor, né? Professor mesmo. Lá atrás, com 6 anos, me levou para a escola e tal. E vendo ele agora assistindo minha live é muito gostoso, muito gratificante. Obrigado, viu, Carlos? Gente, esse pozinho da Mavalério, ele é muito legal. Olha aqui, a gente mistura, coloca ele no leite condensado, ó, imediatamente ele já traz essa consistência. Tá vendo? Olha que legal. Deve ter ficado uma imagem bem bonita, né, Bruna? Desse creminho aqui, ó. Olha aqui. Tá? Então você viu que sem fogo, sem panela, sem nada. Misturei, ó, tá prontinho, tá? Se você tem pressa, vai usar na hora, para aqui, tá? Eu vou colocar o creme de leite, ele suaviza, ele deixa um sabor bem mais suave e dá muito mais cremosidade. Só que aí, o ideal é que você coloque o creme de leite e dá um tempinho de uns 15 minutinhos de pausa, tá? Se você precisar usar imediatamente, inclusive no bico de confeitar, olha aqui. Ó, e o tempo vai passando e ele vai ficando mais firme, mais cremoso. Olivia Nascimento, bom dia. Oi, Olivia, bom Ed dia. Souza, bom dia, Débora. Oi, Ed, bom dia. José Carlos falou: obrigada pelas palavras, você sempre será uma prima querida. Ah, que delícia. Andréia Sanches perguntou se esse pó é azedinho. Ela nunca usou e tem medo de deixar muito doce. Não, ele é fruta desidratada, então ele é, né, é a fruta desidratada, então ele tem aquele fundo bem azedinho mesmo do morango, tá bom? Pode usar com Sem medo. sem medo. Obrigada, Bruno. Já compartilharam, galera? Compartilha aí, principalmente você que não é aqui da minha região, do ABC, porque você compartilhando, seus amigos vão poder conhecer também nosso trabalho. E é tão legal, né, gente, nessa época de pandemia, essa época que tá tão difícil ganhar dinheiro, a gente poder levar conhecimento gratuito, né, através da sua internet. Ó, tá vendo? Ah, quando põe o creme de leite ele fica mole? Não, ele continua cremoso. Tá? Ó. Então, aqui tá pronto o nosso recheio. Como nós vamos preparar a nossa casquinha, então eu vou deixar ele aqui de lado. E agora nós vamos preparar a casquinha do nosso coração, tá? A gente vai fazer essa peça, esse coração, para fazer o nosso coração de colher. Quem estava na live semana passada viu que eu fiz, eu até deixei aqui, ó, a renda. Lembra que eu fiz o coração rendado? Deixa eu pôr pra cá. Ó, eu fiz o coração rendado e falar, ai, teve gente que falou, mas será que ele não é frágil? Tá aqui, ó, deixei guardadinho da semana passada para mostrar para vocês. Então a gente pode até usar isso daqui, ó, que a semana passada a proposta foi essa, né? Usar aqui como tampa pro nosso coração, tá? No YouTube tem a live do nosso coração rendado, bom? Ó, então nós vamos fazer o nosso coração. Vou utilizar a forma número 45 da BWB, aquela forma de três partes, tá? Tem a parte onde a gente põe o chocolate. Tá aqui, ó, tem uma marquinha. Tá dando pra ver, filha? Vixe, ó, tá? Então nós vamos colocar. Estou utilizando a cobertura premium da Mavalério. Nós temos na linha premium ao leite, meio amargo, blend, amargo e branca, tá? A cobertura premium da Mavalério tem licor de cacau. Isso traz para ela um sabor sensacional, uma fluidez perfeita. Quem tava na live de ontem viu eu banhando os nossos morangos. Aliás, Bruna, mostra pro pessoal. Gente, essa live eu vou subir daqui a pouquinho, tá? Essa do morango aqui. Mas tá no meu Facebook, você pode acessar, pode olhar essa live que foi um show em todos os sentidos.
nossa cobertura até a marca. Eu posso passar da marca, mas eu não posso pôr menos do que a marca, bom? Agora eu vou colocar a película de silicone, que é essa parte molezinha. Quando você compra a forma, ela vem completa. Essa forma, gente, é a forma número 45 que eu tô utilizando, bom? Ó, coloquei, faço aqui uma leve pressão, vou virar e vou levar pra geladeira para cristalizar, tá bom? E aí nós vamos usar essa que a gente já tem pronta. Lilian Siqueira, bom dia. Bom dia, Lilian. Regiane Ribeiro, maravilha. Vamos lá, Bruna. Gente, quem mais aí ama macarrão? Macarrão é um doce delicioso, é um doce bem enjoadinho, né? Olha aqui que coisa mais linda, que perfeição esse macarrão. Peraí que não tá focando. Eu não consigo clicar aqui, né? Minha mão tá ocupada. As duas mãos, né? Quer que eu faça um pouquinho? Acho que foi. Tá? Esses macarrão, macarrão, gente, não, a receita do macarrão é algo muito simples, né? Clara, açúcar, farinha de amêndoa e o nosso snow sugar, que é o nosso açúcar de confeiteiro. Super simples. O problema do macarrão é trabalhar com a macarronagem num ponto perfeito e trabalhar com forno no ponto perfeito. Então, muita gente se atrapalha por conta disso e pensando nisso, nós vamos lançar... não semana que vem, na outra semana nós vamos gravar nossa aula de macarrão, tá bom? Então, se você quer aprender a fazer macarrão, você pode depois nos chamar e aí a gente passa todas as diretrizes para vocês. Já são mais de 50 cursos, tá? Esse vai ser o 54º curso que nós vamos lançar. Então, se você quiser aprender a fazer macarrão, macarrão feito no forno caseiro, tá? Forno da cozinha normal, não usei forno turbo, forno elétrico, não, forno convencional, tá bom? Paulinha Santos falou, usei a branca da Mavalere na Páscoa pra família, amei, muito gostosa. Poxa, que legal, que bom saber. Pamela Gimenez, bom dia, Débora, sempre impecável suas aulas. Obrigada, meu amor. Ó, então nossos macarrons foram assados ontem, ficaram quietinhos aqui, guardadinhos para maturar. E agora, olha aqui, a gente vai pressionar, ó, ele não tá oco. E nós vamos rechear nosso macarrão. Nós vamos fazer uma decoração com o macarrão. Ó, nosso cremezinho. Não coloquei nem na geladeira, tá? Um pouquinho só, ele já tava bem cremoso. Então, agora eu vou rechear o meu coração e vou rechear o macarrão também. Tem gente aí, Bruna? 43 aqui, 12 aqui. A gente consegue dobrar esse número rapidinho. Se cada um de vocês compartilhar, rapidinho isso vai... Dobrando, eu preciso muito que vocês façam isso. Então, quem ainda não fez, por gentileza, compartilha. Afinal de contas, né, a gente tá numa live especial Dia das Mães. E só quem não tem mãe como eu agora, sabe o valor que é ter uma mãe, né? Então, super... vale a pena você fazer, mesmo que você não venda, fazer um negócio bem legal para sua mamãe. Ó, para rechear. Uma gota. E nosso macarrão recheado. Vou rechear mais um. Todo mundo quietinho, Bruna? Sim. É soninho?
Neuza Queçada, que delícia pro mãos de fada. Neuza, querida. Fernanda Ribeiro, estou amando, pena que não peguei do início. Mas a live vai ficar salva, viu, Fernanda? Depois você pode voltar e assistir, não tem problema. Camila Noffs perguntou qual o valor de um macarrão. Camila, você tem que pesquisar muito na sua região, mas os macarrões são vendidos, em média, a partir de R$ 6 a unidade. Em média, tá? Existem confeitarias que um macarrão custa R$ 8, R$ 9. Vai depender muito do recheio a ser utilizado também. O macarrão em si, o custo dele é muito pequeno, tá? O valor do macarrão está no acertar, no fazer perfeitamente e no recheio, né? Muitas vezes a gente não paga pelo ingrediente, mas paga em saber fazer, né? Às vezes você tem uma manutenção na tua casa para fazer e a pessoa chega e troca um parafuso e fala: nossa, mas você vai cobrar tudo isso por conta de trocar um parafuso? Não, eu vou cobrar por saber qual parafuso trocar, né? Então essa é a diferença muitas vezes de valorização dos nossos produtos, né? Então o macarrão realmente ele tem um custo mais alto e não é por conta de ser um produto caro em função de ingrediente. Eu, para fazer o meu primeiro macarrão, eu fiz 17 vezes para acertar o meu primeiro macarrão. Chef Eduardo Beltrame, que é um mega profissional da Mavalera, inclusive, fala que ele também fez, eu não vou falar aqui o número agora porque eu não lembro, mas foram muitas vezes, mas muitas mesmo, mais ou menos no nível do que eu falei aqui. Então, eu vou trazer para vocês nessa aula todas as dicas, segredos e pulo do gato para você não ficar 17 vezes tentando fazer macarrão. Ana Paula falou: bom dia, Pro, cheguei agora. Tem aula online de macarrão? Vamos lançar semana que vem. Na verdade, vamos gravar, não semana que vem, na outra, e liberar... mais uns 15, breve, 20 dias, mais uns, né? 15 dias, isso. Até porque a gente agora, né, entra num ritmo de produção pro Dia das Mães, então fica um pouquinho mais difícil. E semana que vem também nós voltamos com as nossas aulas presenciais, então semana que vem eu não tenho data na agenda para gravar. Camila falou que vai fazer seu curso, que na padaria vende por quilo. O Ed Souza perguntou se ainda tem vaga pro intensivo de panificação. Segunda-feira, mas eu acho que não é segunda. Tem vaga sim, Ed. Eu vou só confirmar a data. É dia 3. É dia 3 de maio. Eu acho que por conta da pandemia a gente teve alguma alteração na data. Mas, não é segunda não, é dia 3 de maio. Mas tem vaga sim, tá? Me chama depois que ainda tem vaga. É dia 3 de maio. Que dia da semana é? Segunda-feira, tá? Uma segunda-feira, acho que pra ele é legal, porque o Ed tem pizzaria. Então, segunda acho que é menos... Quando descansa, carrega pedra, né? A Paulinha perguntou qual é a quantidade de ingredientes desse recheio que você está usando agora. No post que eu fiz a divulgação, tem a receita, tá? Mas é uma lata de leite condensado, 150 gramas de creme de leite e 15 gramas no pó para sobremesa. Eu usei o de morango, você pode usar no sabor da sua preferência. Bora lá? Tá pegando aqui? Ó, então nós vamos rechear. Luciana Azevedo, Pro, você é minha inspiração. Seus pratos salgados são show também. Ô, Lu, obrigada, querida. E ela falou, você poderia fazer uma live de um prato gostoso. Ô, Lu, eu vou subir no Instagram, no YouTube. Eu fiz um arroz bem legal no final do ano. Mas a gente podia fazer, né, mesmo uma live de um prato salgado. Acho que a gente vai começar fazendo um clone de nós duas. Aí a gente fazendo esse clone, a gente consegue gravar mais coisas, né? O que você acha? Eu acho legal. Agora eu só fico em dúvida se você vai aguentar mais uma de mim. Como é que vai ser? Porque mãe aguenta, né, filho? Um a mais. Mas não sei se filho aguenta a mãe. Ó, galera, aqui
um brownie lá no canal no YouTube. Eu já dei live de brownie, então tem brownie lá no canal, é só você procurar. Ó, então deixa eu mostrar, ó. Aqui a gente tá com o nosso coração, aqui eu posso finalizar com o nosso confeito. Nem uma faquinha, nem uma tesourinha. Deixa eu pegar uma tesoura aqui, só um minutinho. A Carol Mello perguntou qual é esse bico que você usou. Usei o bico perlé. Bico perlé grande. Reguedes, parabéns. Bom dia, lindezas. Parabéns pelo sucesso da live de ontem. Vocês merecem o mundo. Obrigada, Rê. Muito obrigada, viu? Você também. E o seu trabalho é sensacional. Nós somos sua fã. Então, aqui a gente colocou alguns coraçõezinhos bem lindos, bem fofinhos. Ó, aí nós poderíamos simplesmente fechar. Olha aqui, que graça que fica. Tá? Então, uma opção é você entregar o seu... Tá mostrando aqui, filho? Fica aí um pouquinho mostrando. Luciana Azevedo, seu nhoque recheado, minhas visitas chamam de nhoque da discórdia, de tão bom que fica. Nossa, esse nhoque é bom mesmo, né? Esse nhoque, ele foi premiado no concurso que eu participei, acho que foi em 2013, da Ana Maria Braga. 2013? Tá doida? Não. 2017? Foi 17? Foi. Tá doida? Eu falo com toda a convicção. Não, não tô doida. Ó, aqui eu tenho cubinho, ó, brownie, tá? Que tem lá no canal no YouTube. Então, a gente pode colocar, olha quanto, eu vou fazer aqui algumas opções, porque o nosso coração é pequenininho, né? Então, ó, poderíamos colocar aqui cubinhos de brownie, ó, e um morango. Tá atrativo? Uhum. Deu vontade. E aí, pra deixar um pouquinho mais... Ai, o que será que tem aqui? Olha aqui. Que legal. Tá? Tá certo? Uhum. Ó. A tampa rendada. Como é que faz essa tampa? É só chocolate? Não, não é só chocolate, não. Tem lá no nosso... no nosso canal ensinando como faz isso, tá? Agora, já tive até uma outra ideia. Olha que legal. De repente, você faz uma renda... Oh, meu Deus. Coloca o teu brownie numa caixinha e, ó, a renda de coração por cima, tá? Então, dá pra brincar bastante aqui. E aqui, vamos ver se cabe ainda, Bruno. Se ficar over, a gente tira alguma coisa, ó. Tá over? Não. Não? Achei que ficou muita coisa. Tira o brownie, tá? Ajeita, enfim. Mas o macarrão dá um charminho de especial. É, eu acho que o macarrão... Sempre, né? Macarrão é macarrão. Então, vamos ver se o nosso outro coração já tá pronto. Você mostrou pra... Olha aqui, Bruna, soltando da forma... Ó, tá vendo? Uhum. Dá pra ver? Uhum. Ivonete Nascimento, eu também amo o nhoque recheado, é top. Bom, né?
ver se ele já vai soltar, né? Se ele já tá totalmente solto. A Márcia Aparecida falou, posta a receita para tirar print. Ô, Márcia, a receita, ela está na divulgação da aula, tá? Eu não coloquei, não fiz post da receita. Mas esse creme de morango é simplesmente uma lata de leite condensado, 150 gramas de creme de leite e 15 gramas do pó para sobremesa sabor morango da Ma Valéria, tá? Modo de preparo, depois você volta aí se você por acaso não viu, mas é só misturar. Misturei tudo e estava pronto. Ó, aqui nosso coração desinformado. Tá? E se você quiser rechear, né? Dá pra fazer, se quiser, também a borda, né? Que você já ensinou 500 vezes. Já ensinei várias vezes. Aqui também dá pra fazer um coração. É, só com pedacinhos de brownie. Aqui, ó, é um outro... É uma forma de coração lapidado que eu pintei os nossos coraçõezinhos. Com pó dourado. Eu não quero pôr creme, eu não quero pôr brigadeiro. E aqui, gente, eu fiz com o creme de morango, mas é uma sugestão, tá? Você pode fazer com brigadeiro, um brigadeiro branco, um beijinho, tá? Um doce de nozes, tudo isso a gente tem lá no canal. A Andrea Sanches perguntou, queria tirar uma dúvida da live do Coração Rendado, eu assisti, mas não era ao vivo. Pode usar conhaque ao invés de uísque? Pode ser uma bebida destilada, pode ser conhaque, pode ser vodka, pode ser uísque, tá? Não tem problema não, pode ser. Marta Egami. Bom dia, meninas. Qual a validade? Na Páscoa me pediram a fabricação e a validade dos ovos de Páscoa. O que eu faço se eu fiz a casca 20 dias antes? Difícil, né? Dar a validade do recheio, tudo bem, mas e a casca? Então, Marta, quando nós... produzimos um produto, a validade vai ser sempre do menor ingrediente. Por exemplo, neste coração que eu coloquei um morango fruta, eu vou dar validade de 2 dias por conta do morango. Se eu tirar o morango, se ficar só a casca de chocolate, o creme, o brownie e o macarrão, eu posso dar até 5 dias de validade. Então, tudo vai depender do que tem ali dentro. E aí você sempre vai se basear pelo ingrediente ou pelo recheio de menor prazo de validade. Então assim, a casca a gente sabe que a validade dela é a validade da embalagem. Sei lá, 60 dias, 30 dias. A gente não vai pôr lá pro cliente 8 meses, 10 meses como vem na embalagem, porque é um produto artesanal. Mas eu sei que a casca ela tem validade de 60 dias. Só que eu recheio com brigadeiro. Brigadeiro, 4, 5 dias no máximo. Coloquei um morango, 2 dias, tá? Então, segue sempre essa regra, tá? Quando você tiver um item recheado, o que prevalece vai ser a... De menor validade. De menor validade, tá? Faça uma barra só com castanha, damasco, que tá muito em alta essas barras com nuts agora. Essa barra, ela vai ter validade de 60 dias. Porque o que eu coloquei ali dentro são produtos que têm validade alta. Agora, a partir do momento que eu coloquei um morango, nós fizemos na live de ontem esses morangos aqui, ó, tá? Nossa live de ontem. Eu deixei aqui pra mostrar hoje como a gente ia ter live, ó. Aí, olha aqui. Este morango, particularmente, ele já tá começando a soltar a aguinha. Então, tem algumas coisas, né? Acho que foi a Camila que perguntou ontem como fazer para antecipar. Tem algumas coisas que a gente não consegue antecipar processo. E fruta, né? O morango é uma delas. Então, não tem como a gente fazer mesmo, né? Tem que deixar tudo para fazer quase em cima da hora. Nós, confeiteiras artesanais, sabemos que a gente é tudo meio doida, né? E a gente... lança aí um catálogo de produtos e é isso que você tem que tomar muito cuidado, viu, galera? Porque às vezes quando você tá montando o seu catálogo, você fala, ah, eu vou fazer isso, coloca lá 500 itens no catálogo.
Mas você tem que pensar na sua linha de produção. Será que você vai dar conta daquela linha de produção? Será que aquela linha de produção ela está adequada para o teu trabalho? Então, tudo isso a gente tem que considerar na hora de da montagem do nosso cardápio. Aqui mesmo a gente não vende buquê de morango, né? Não, não em datas, comemorativas. A gente vende ao longo do ano. Mas em datas comemorativas, a nossa capacidade de produção não nos permite vender buquê de morango. É, porque a gente não dá conta, né? Somos só nós duas. A Lê mandou coraçõezinhos azuis. Olê, querida, beijo. Olha aqui uma outra opção para você. Só bombons, né? E macarrão. Só bombom e macarrão. Olha que legal. Não sei se ficou bom no vídeo, Bruna. Vira de lado para ver o recheio do macarrão. Aqui. Uhum. Tem gente que, assim, é uma linha bem tênue, né? De coloco bastante, muito recheio ou menos recheio. Assim, o macarrão é um doce sensacional, só ele mesmo, né? Só a coquilha dele, só como muitos chamam, e eu fico, eu não, né? Mas o pessoal fica louco aí, as bolachinhas, né? Que a gente chama de biscoitinho. Quer matar um francês, é chamar macarrão de biscoito, né? E eu chamo de casquinha. É, casquinha mesmo, tá? A casquinha, ela é extremamente saborosa, só isso daqui. Então, a gente recheia, sim, mas o que eu quero que prevaleça, na realidade, o que eu quero que o cliente sinta, que o meu convidado sinta, é também o sabor do nosso macarrão. Então, a gente trabalha com recheio, sim, mas uma quantidade normal, tá? Nada de extremos absurdos, não. Camila falou, boa dica essa de não vender em data comemorativa, eu trabalho sozinha. Então, Camila, é assim, você pode colocar na tua linha de produção e em datas comemorativas você tem que avaliar se é viável para você. Porque eu falo assim, vou falar um valor aleatório, tá? Vou vender meu buquê de morango por 100 reais. Qual vai ser meu lucro real desses 100 reais? Vai ser X. Esse X paga todo o estresse de eu parar uma produção para fazer somente este produto? Então a gente tem que avaliar. Às vezes, gente, não ganhar é ganhar mais do que ganhar um valor e ficar completamente desorientado. Adriana Deodoro, bom dia, parabéns pela aula. Bom dia. Lena Silva, que lindo. Márcia Aparecida, realmente muito bonito. Um coração desse não fica enjoativo. Não é? Se vocês puderem depois continuar compartilhando a nossa live, eu fico muito grata, viu? E acessem lá nosso canal. Passa por gentileza, Bruna, mais uma vez nosso contato. Dá uma mostrada na nossa live. Tira pra mim o cabo, por favor. Que eu tô presa. Tira só um minutinho. Vou vir com esse um pouquinho para cá, pode ser? Então, se você não pôde acompanhar a nossa live ontem, ela tá aqui no meu Facebook e já eu vou subir com ela pro canal do YouTube também. Se você ainda não se inscreveu, corre lá, se inscreve depois da live e aí você vai
acompanhar todas as nossas outras lives. Carla Silva falou, que lindo, vou fazer para minha mãe e irmãs no Dia das Mães. Ah, que legal, faz sim. Rúbia Martini, parabéns pelo seu trabalho perfeito. Obrigada, Rúbia. A gente faz sempre com muito carinho, pensando sempre em vocês. Lembrando, gente, que a D'Amico Festas fica na rua Jurubatuba, 1096, centro de São Bernardo do Campo. Telefone 4330-0219. 4330-0219. A loja tá muito show, muito bem abastecida para atender você agora para o Dia das Mães. Lembrando que na sequência a gente já tem Dia dos Namorados, né? Então, corre para a loja. E as nossas aulas presenciais voltando, graças a Deus. Sábado agora a gente já tem uma aula de bolos espatulados. A gente ainda tem uma vaga, se você tiver interesse, pode entrar em contato. É aula 100% prática. Sábado agora, no caso, amanhã. Sábado agora, no caso, amanhã, tá? É, aula 100% prática, tá? Das 10 da manhã às 5 da tarde, com certificado. Uma aula muito linda para você que tem dificuldade em espatular bolo. É só me chamar que eu te passo as informações, tá bom? E semana que vem a gente tem aula todos os dias, aula prática, presencial, tá? E a programação de maio já tá à disposição de vocês, tá bom? Silvia Trindade, você sempre arrasando. Paula Cruz, bom dia, que pro, bom dia. Perdi a live, vai ficar salva? Que fofura, Deus abençoe suas mãos. Amém, querida, vai ficar salva sim. E se você quiser assistir essa e outras lives nossas, você pode ir lá no nosso canal no YouTube. Se inscreve lá, Débora Corazari, e lá tem todas as nossas lives, tá bom? Gente, muito obrigada, beijo grande para vocês e até mais!